tarde a todos. Boa tarde. Passaram uma viagem? Estamos aqui reunidos hoje para apresentar o Jocônio Luiz Sérgio de Bianco. Ele completa hoje 21 anos de iniciação. Quero tomar meu colocado aos homens, aos requeres, aos meus mais velhos e aos meus mais novos. E dizer que o Jocônio Luiz Sérgio de Bianco é uma pessoa que batalhou, lutou, lutou e conseguiu, realizou. E aqui estamos. Quero agradecer também aos filhos do Jocônio, aos filhos do Jocônio Edson de Oder, todo o empenho, todo o carinho, e o carinho também como me receberam. E quero agradecer a todos os presentes e os ausentes também que não puderam chegar até aqui. Eu quero dizer a você que você é uma pessoa maravilhosa. Você me recebeu bem e aos meus. Você, com sua gratidão, com seu amor, com seu carinho, que é imenso, pelo Luiz Sérgio, dá lição de vida. Eu quero agradecer por estar aqui com vocês. Agradecer primeiro a Deus e aos Jesus e a todos vocês. A todo o povo desse coelho, do coelho de Oxalá. Meu colofé a todos presentes, aos mais velhos, aos mais novos, tá? Meu agradecimento a todos os filhos da casa, ao meu companheiro, já há 16 anos, que divide o fardo espiritual, essa missão que nos foi dada. Então agradeço de coração a cada um de vocês. E como hoje a noite é uma noite mágica, uma noite de agradecimento, eu não poderia deixar de ressaltar pessoas maravilhosas que passaram pela minha vida. Eu tive o privilégio, onde eu me iniciei, não foi o Cunha que me deu a obrigação de um ano, de três, não deu essa continuidade. Eu digo privilégio porque para mim foi muito satisfatório. Foi pessoas maravilhosas que passaram pela minha vida, infelizmente, por algum motivo, o Orum achar que era a hora, não está mais presente entre a gente, mas eu não posso deixar de ressaltar o nome deles e deixar esse agradecimento registrado. Tá? Eu fui iniciado por Fátima do Chobian, irmã carnal de seu Luiz de Jagum, tá? Ela que me iniciou, me fez mudança, então meu muito obrigado a hoje em dia Yalorixá Fátima do Chobian, que está dirigindo a Avenida de São Bento. Bem, minha obrigação de um ano eu tomei com um doté maravilhoso que me deu ensinamento, foi doté de seu do Xalá, onde eu tive o prazer, parei de conhecer essa pessoa maravilhosa que hoje está aqui fechando o meu ciclo. Então eu não posso deixar de homenageá-lo ao seu doutor Dirceu de Oxalá. E meu 3 e meu 5 eu tomei com o Biraci do Oxóssi, que também não está mais aqui entre a gente, já ele fez a passagem, mas deixo registrado aqui meus agradecimentos pelos ensinamentos, pelas defesas que ele me ensinou, né, que nessa vida nós precisamos de ensinamento para caminhar. Então foi uma pessoa que contribuiu, tá? Meus agradecimentos a ele. E agora, eu tenho que agradecer também a senhora que me deu os 14 anos, foi a dona Evanda de Inhaçã, filha do seu saudoso Luiz de Jagum, a qual eu tomei do ICA. Também muito obrigado para ela. Né? Então, esses zeladores que passaram pela minha vida, eles tiveram o momento deles, eles tiveram a passagem pela minha vida, e quer dizer, deixaram um pouco deles e levaram um pouquinho de mim. Né? E meu muito obrigado a todos esses zeladores e agora em especial a Iatemi Marie de Oxum, que é uma pessoa maravilhosa que está aqui fechando a minha cabeça, né, me dando um dia de 21 anos, a qual eu devo meus agradecimentos, meu respeito. Né? Foi muito fácil sair a expressão mãe pela minha boca, a pessoa era a mãezona, está me entendendo? Ah, ela eu solto a palavra mãe. Eu estou muito orgulhoso, tá? Agradeço mesmo de todo o meu coração. Então, muito obrigado, meu colofé. Assim. Acho que agradecer a todos os irmãos, a todos os irmãos, a todos os irmãos.
Não, é não. Quem ganha, Luiz.